Extraordinário dia, senhoras e senhores, embaixadores anormais. Estamos de volta para mais uma super live e hoje nós vamos falar sobre um assunto aqui que eu tenho a mais absoluta certeza vai impactar sua vida, vai impactar seu coração de uma maneira sobrenatural. Então já chega por aqui metendo a mão no botão do coração. Bora Enzo, bora Cida, bora Caiquinho, bora João. Bora Léo, bora Renata, bora Ricardo, Juan, Vitor, vamos simbora! Ó, já chega por aqui escrevendo assim, ó, decisão muda destino. Por quê? Porque se nós já começarmos a live, já começarmos o nosso dia tomando decisão, eu tenho certeza absoluta que o jogo muda de figura. É no momento de decisão que nós mudamos a nossa vida, é sempre assim. É sempre assim, precisa de decisão. Então já coloca aí, ó, decisão muda destino, decisão muda condição, olha aí, decisão muda destino, decisão muda condição. Senhoras e senhores, vamos lá. Quem aqui gostaria de faturar mais em 2024? Escreva assim, ó, eu. Quem gostaria de faturar mais em 2024? Escreva aí, eu. Vai, escreva aí, eu. Vai, escreva, eu. Escreva aí, vai, eu. Então, presta atenção numa coisa que eu vou te falar agora. Quando você vai estudar a história do Elon Musk, um dos três homens mais ricos do mundo, é sem dúvida o empreendedor, o empresário mais galáctico, mais foda, mais bravo do século XXI, né? Tipo, que me desculpem os demais, só que o Elon Musk, ele é acima dos caras que estão fora da curva. Ele é alguma coisa para além da fora da curva. Agora veja só, quando você vai estudar a história dele, inclusive tem a biografia dele agora, Elon Musk, escrita por Walter Isaacson. Se liga, Nádia, Patrícia, Vitor Gomes. Quando você vai estudar a biografia do Elon Musk, você aprende uma coisa extremamente poderosa, extremamente forte. Os objetivos do cara, a mistura, a simbiose entre metas extremamente ambiciosas e planos práticos. Metas ambiciosas e planos práticos. Vai, metas ambiciosas e planos práticos. Querido, metas ambiciosas e planos práticos. É impressionante. Não sei se você sabe, o Elon Musk tem uma empresa agora que só o ano passado faturou 3 bilhões de dólares. 3 bilhões de dólares. Se liga nisso, Clara Chagas. Só o ano passado a Starlink, empresa que fornece internet para o mundo, faturou 3 bilhões de dólares. E aí, saca só uma parada importantíssima. Essa empresa que faturou 3 bilhões de dólares, por que que o Elon Musk criou ela? Porque ele quer ir para Marte. Porque ele quer ir para Marte. E como ir para Marte custa muito caro, como ir para Marte custa muito dinheiro, ele teve que encontrar uma forma de manter, de criar recursos para bancar essa tal dessa viagem para Marte. E aí ele criou uma empresa chamada Starlink. Não foi por acidente que ele criou Starlink.
Mas o motivo do Elon Musk ter criado a Starlink foi por conta do desejo de ir para Marte. Estudando sobre ir para Marte, estudando sobre o espaço, ele percebeu que era mais simples criar uma empresa que fornecia internet mandando alguns satélites para o espaço do que ir para Marte. Então olha só que interessante, mandar satélites para o espaço se tornou uma coisa simples por conta relativamente simples por conta do objetivo de ir para Marte. Olha só que louco, Jamília. Então veja, Ana Luísa, parece clichê isso, mas primeira coisa que eu quero nessa live aqui é provocar você para estabelecer grandes objetivos para sua vida. 2024 já chegou, já estamos hoje no dia 14 de janeiro. 14 não, já é 15, né? Já é 15, né, moçada? Segunda-feira, 10h15 da manhã. E deixa eu dizer uma coisa para você aqui. Cara, já passou a empolgação do ano novo. Já passou a empolgação do ano novo. Nós já fizemos o que tinha que fazer de promessas. Agora é vida real. Agora é vida real. Só que essa vida real, ela pode ser sobrenatural. Desde que você mantenha aquela energia, aquele poder do ano novo, aquela frequência que está no universo da virada. Se você pegar aquela frequência da virada de volta, o que que acontece? A sua vida pode dar uma virada. Presta atenção numa parada aqui. Gente, inclusive, bora mandar para 21 pessoas? Bora mandar 21 aviões aqui? Eu acabei nem mandando, nem pedindo. Bora mandar? Eu vou para um assunto agora poderoso, também relacionado ao Elon Musk. Eu vou mostrar para vocês como que o Elon Musk salvou a Tesla e a SpaceX e como que você pode salvar a sua vida, a tua empresa ainda hoje. Bora mandar? Quem mandar aí, fala para mim assim, ó, mandei, eu vou mandar para 21. Manda para 21 aí e fala assim para mim, decolei 21. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18, 19, 20, 21. Pronto. Mandei para 21 pessoas. Quem já mandou também, fala assim, ó, decolei 21. Vai. Mandei. Decolei 21. Mandei. Decolei 21. Tá. Ainda sobre o Elon Musk, senhores. Observa uma coisa. O Musk, eu não sei se você sabe, mas ele reconstruiu a internet no espaço sideral. Eu vou repetir porque talvez você ache que eu me confundi. O Elon Musk, ele não só revolucionou os carros, ele não só revolucionou a ideia de energia solar, ele não só redesenhou a parada dos foguetes, ele redesenhou a internet no espaço sideral, enviando satélites de comunicação próprios. Paulo, como que ele fez isso? Acredite, não foi através de dinheiro, foi através disso aqui, ó. Através desse negócio chamado mentalidade. Aliás, repita para você em voz alta e quem puder escreva aqui também assim, ó, mentalidade muda realidade. Se a sua realidade é a mesma da semana passada, pode acreditar. Sua mentalidade é a mesma ou o que você colocou em prática está precisando de um pouquinho de tempo para acontecer. Uma das duas coisas aconteceu. Uma das duas coisas aconteceu. Ou você não mudou sua mentalidade, ou você mudou, colocou em prática, está esperando. Só precisa esperar o tempo do fruto aparecer.
Escreve aí, vai. Mentalidade muda a realidade. Senhores, a receita da internet é cerca de US$1 trilhão por ano. Aí o Musk pensou assim, se eu pegar 3% disso, já dá US$30 bilhões. De novo, parecia loucura o Elon Musk falando. Eis que no ano passado ele já faturou US$3 bilhões. US$3 bilhões. Então você que está me assistindo aqui agora, deixa eu te falar uma coisa aqui. Eu vou te fazer uma pergunta. O ambiente que você está. Observa. O ambiente que você está. O mercado que você atua. Ele tem grana suficiente injetada lá? Aí é que eu pergunto assim, enquanto sua mentalidade é avançada, mas parece que você não consegue avançar, o que fazer? Ajuste. Pode ser só execução continuada no tempo, porque tem pessoa que faz 2 dias, 10 dias, mas depois não realiza mais. Mas pode ser também ajuste. Presta atenção numa coisa aqui, ó, só para vocês entenderem. Eu joguei quinta, sexta, sábado e domingo. 4 dias seguidos. Tênis, partida de tênis. Na quinta contra o Rodan, na sexta contra o Lucas, no sábado contra o Bertolucci, no domingo contra o Lucas. Que acontece? Na quinta-feira eu perdi para o Rodan de 6-3. Na sexta-feira eu perdi para o Lucas de 6-1 e 4-0, porque a gente não terminou o segundo set. E aí quando foi no sábado, olha só o que aconteceu. Quando foi no sábado, eu cheguei na quadra 3:30 da tarde e eu saí de lá 7:30 da noite. 4:30, 5:30, 6:30, 7:30. Fiquei 4 horas na quadra. Eu, vocês devem observar aí, tenho sacado todos os dias 50 vezes. Até quando eu estava... Oi, meu amor, que legal que você chegou! Tenho sacado todos os dias. Chegou, né, meu amor? Vem cá, dá um beijo no papai. Manda um alô pro pessoal da live aqui, vem cá. Manda um alô pro pessoal aqui da live. Oi. Uhum. Pessoal. Você chegou? Eu cheguei, pessoal. Te amo, meu amor. Fala. Vai lá, pode dar, papai deixa. Vai lá da mamãe? Vai lá, mamãe. Tá bom. O que acontece, meus queridos? Eu cheguei 3:30, saí 7:30. O que eu tava fazendo lá? Ajustes finos. Eu tenho buscado sacar todos os dias. Tenho sacado todos os dias, 81 dias seguidos, sacando pelo menos 50 vezes. Nesse dia, no sábado, eu saquei 480 vezes. Escuta isso, Márcio Rogério. Olha isso, Fabrício. Keilane. 480 vezes. 480 vezes. 480 vezes. Só que é o seguinte, eu não estava simplesmente sacando o Yanka. Eu estava sacando e eu peguei o celular e eu estava assistindo vídeo de professores diferentes dando aula. Pelo menos uns dois ou três. E o que acontece? No final do treino, eu era outra pessoa sacando. Eu era completamente outra pessoa.
completamente outra pessoa. Completamente outra pessoa. Porque eu fiz aquilo 480 vezes. Só que eu não fiz simplesmente na força. Eu fui aprender. Tem muita gente que fala assim, poxa, Paulo, eu não consigo faturar com a internet. Paulo, eu não consigo faturar com leilão. Paulo, eu não consigo faturar com loteamento, com importação. Não consigo faturar com mentoria. E às vezes você é uma pessoa esforçada. Mas eu tenho aprendido ao longo do tempo, cara, que ser esforçado não garante que você vai ficar rico. Ser esforçado é uma das características das pessoas de sucesso. Mas ela isoladamente não torna alguém rico. Não torna. Definitivamente não torna. Definitivamente não torna. Agora, quando você é esforçado na direção certa, filho, deixa eu te falar, aí o jogo já começa a mudar de figura. Quando você, presta atenção, vamos imaginar que eu saio agora, quero que você entenda isso de uma forma bem prática. Vamos imaginar que eu saio aqui agora de Alphaville, em direção a Araçariguama, onde tem um campo de golfe top. Aí eu passo em frente ao Shopping Guatemi. Quando eu chego em frente ao Shopping Guatemi, ô Lucas, eu posso virar à direita, pegar a Castelo virando à direita, ou eu posso mergulhar no túnel, fazer o contorno lá e ir em direção a São Paulo. Observe, se eu pego a direção errada, ali rumo a São Paulo, rumo ao município de São Paulo, e não virar na direita, rumo a Araçariguama, quanto mais eu acelerar esse carro, quanto mais eu acelerar essa Ferrari, mais longe eu estarei do meu objetivo. Não interessa se eu vou colocar 200, 250, 300 por hora. Quanto mais eu acelerar, mais distante eu vou ficar. Dito isso, eu tenho uma palavra para você que está aqui hoje. Querido, se você está na direção errada, acredite, não adianta se esforçar. Não adianta. Se você ficasse parado, pelo menos economizaria. Nesse exemplo que eu dei, se eu ficar parado na avenida, é melhor do que eu ficar andando. Então você que está me assistindo aqui agora, primeira coisa, eu quero que você olhe para o final do caminho que você pegou e está trilhando ele. Cara, lá no final vai dar resultado? Ou será que você tem que mudar a direção? Me responda uma coisa aqui, vocês que estão comigo, sinceramente. O caminho no qual você está aí, está certo ou você tem que mudar a direção? Quem entende que está no caminho certo, escreva assim, ó, direção certa. Quem entende que tem que mudar a direção hoje, fala assim, mudança de direção. Por que que é importante eu fazer essa pergunta? Porque vários de vocês nem estavam programados de me escutar agora pela manhã. Eu estou fazendo a live no horário atípico. Só que o que acontece? Como você caiu aqui nessa live, quase que de paraquedas, você tem uma chance de interromper essa corrida dos ratos. Você tem uma chance de interromper essa direção na qual você está. E, querido, se você mudar a direção, já muda muita coisa. Se você mudar a direção, meu amigo, você pode ter certeza, muita coisa já muda de figura, muita coisa já muda de figura. Porque insistir na direção errada te afasta do objetivo. De novo, insistir na direção errada te afasta do objetivo. Tem um cara na live aqui, ó, é o Bruno.
Ele era o meu barbeiro lá de Brasília, disparadamente o meu barbeiro preferido lá em Brasília. E o que acontece? Ele é um cara extraordinário para cortar cabelo. Só que se ele ficar a vida inteira cortando cabelo, ele está condenado a não enriquecer. Não tem chance. Cortando cabelo não tá, a conta não fecha. Pode ser o melhor e tal, não sei o que. Cortando o cabelo não vira, não enriquece. Agora, se ele tivesse a minha mente, no mínimo, assim, no pior cenário, se ele tivesse a minha mente dentro do corpo dele, pode ter certeza. Ele já era um homem, no mínimo, no pior cenário, no mínimo, que teria faturado 10 milhões com o conhecimento dele. Eu não vou nem falar com o resto do meu conhecimento, só com o meu conhecimento de marketing, só com o meu conhecimento de digital, só com o meu conhecimento de vendas, de processo de vendas. Só com isso. Por quê, gente? Porque ele é um cara que é ultra perito no que faz. Ele não é um cara bom, ele é um cara extraordinário. É um cara completamente diferente. Muito bom mesmo. Só que o que acontece, senhores? Se ele sair da corrida dos ratos e só ficar cortando cabelo e passar a ensinar outras pessoas a terem uma profissão e ganhar de 3 a 10 mil reais por mês, aí, amigo, deixa eu te falar uma coisa. Aí ele vai várias vezes faturar num dia o que ele hoje leva 30 dias para faturar. E aí ele vai falar assim: como que eu estava dentro de uma cadeia e não percebia? Paulo, você está dizendo que isso é fácil fazer? Não estou dizendo que é fácil. Mas é plenamente possível e realizável. E mesmo que ele não seja um cara brilhante na internet, brilhante para falar, dá para fazer. Dá para fazer. Senhores, deixa eu falar uma parada para vocês. Eu desconheço uma pessoa que tenha ficado nesse mercado de geração de conteúdo, que tenha gerado transformação para a vida das pessoas de verdade. Não um cara vagabundo de internet, que vem com essas estratégias vagabundas que dura 2 dias, 5 dias e depois acaba. Mas pessoa séria. Pessoa que ensina outras pessoas a mudarem de vida. Eu não conheço um que tenha ficado assim 3 anos insistindo que não tenha batido 1 milhão. Eu não conheço um. Tem nenhuma exceção. Todos que passaram pelo menos 3 anos firme, gerando conteúdo, gerando transformação, ensinando as pessoas através de cursos específicos que geram resultado para as pessoas, todos bateram 1 milhão. Todos. Cara, não tem exceção. Todos que foram consistentes, a parada aconteceu. Você entende o jogo? Então você que está me assistindo aqui agora, você precisa entender. O teu negócio, se tudo der certo em 2024, será que não terá dado errado? Como assim, Paulo? Me explica melhor. Se liga só, Tirone. Pode ser que tudo dê certo na tua empresa esse ano e mesmo assim dê errado. Como assim, Paulo? É a Dilma? Não. É porque, presta atenção, tem negócio que o máximo dele ainda é uma bosta. Tem negócio que o máximo dele ainda é uma bosta. Quer ver só? Eu vou dar uma aula, eu chamo de aula secreta, no sábado, ensinando o pessoal a faturar de 10 a 50 mil reais por mês vivendo do próprio negócio. E deixa eu te falar, eu falo 10 a 50 mil porque eu sei que você que está me assistindo aqui, muitas vezes não tem frequência se eu falar de 100 mil ou 1 milhão, mas dá para fazer muito mais. Só que os mercados dos quais eu vou falar para você investir, eles são supermercados. Eles são mercados extraordinários.
Então, existe dinheiro lá. Talvez você está num local onde não tem nem para a pessoa que você fica reclamando. Talvez você está reclamando que na sua empresa você não ganha o que merece, mas às vezes o seu, abre aspas, patrão não tem nem para ele. Talvez você está reclamando do nicho que você está, mas o nicho que você está é fraco, é ruim. Tem gente que fala que não tem nicho ruim. Pode até falar que não tem. Mas deixa eu te falar uma coisa. Mas tem outros muito melhores que tem. Exemplo. Você pega, por exemplo, o mercado. Você pega, por exemplo, o mercado de leilão. O mercado de leilão ofereceu, o ano passado, 282 bilhões em oportunidades. O mercado de importação, mais de US$1 trilhão. Escuta, mais de US$1 trilhão. Paulo, mercado de loteamento. Muitos bilhões. Em termos de mundo, trilhões. Então, deixa eu te falar uma parada aqui. O mercado que você está, qual é? O jogo que você está jogando, qual é? Você percebe? Tipo, se você, por exemplo, está no mundo dos loteamentos, você vai perceber que quem fatura 100 milhões de reais num ano, não é o maior do mercado. Você quer saber como a temperatura do seu mercado? É só você analisar quem é o maior do mercado. E aí você dá uma olhada enquanto esse cara fatura. Se o maior do seu mercado está faturando 10 milhões, opa, você está num mini mercado. Na verdade, você não está no mercado, você está numa mercearia. Sacou? Agora, quem é o maior do seu mercado? E quantas pessoas? E o que seu mercado pode oferecer? Sacou? Então, quer ver, ó? Quero que você preste atenção numa coisa aqui. Se você parar para pensar no seguinte, ó, querido, sou do mercado da Natália Beauty, tô em uma mini mercearia? Não, você tá num dos mercados mais poderosos do planeta, mercado da beleza, só vai crescer esse mercado. Agora, depende como você está posicionada lá, mas o mercado é poderoso, mercado da beleza. Eu tenho uma pessoa aqui no meu condomínio que é uma pessoa que tem no mínimo valuation de bilhão e faturados mais de na casa do bilhão. Assim, esse é um mercado absurdo, assim, poderosíssimo. A colega falou assim, e ateliê de vestidos de festa? Então, o que acontece? Será que não é melhor você ser a fábrica e virar dona do mercado ao invés de só uma pessoa que recebe do mercado? Eu tenho um chaveiro, mas estou com problema financeiro, pois entrei muitas parcelas. Então, eu se soubesse o que você sabe sobre chaves, eu estaria ensinando as chaves para a pessoa ganhar dinheiro com isso. Estaria ensinando como que a pessoa em 7 dias aprende uma profissão que ela fatura 7 mil por mês. Que dá para fazer. Sacou? Então, fala para mim aqui, qual que é o seu mercado? Vocês estão me assistindo aqui. Querido, olha os mercados do Elon Musk. Energia solar.
SolarCity. Automóveis Tesla. Espaço sideral com a SpaceX. Internet com a Starship. Olha, presta atenção, olha o mercado do cara. Olha o mercado do cara. E olha como ele se posiciona. O colega ali, por exemplo, falou bicicleta. Poderosíssimo mercado. Mercado poderosíssimo. Nós também estamos no mercado das bicicletas. A colega falou assim, eu também vendo meias e roupas em São Paulo, no Rio Grande do Sul. Mas como você vende, Saldanha? Você vende de porta em porta? Porque tem vendedor de meia que tem empresa de bilhão. E tem vendedor de meia que não ganha milão por mês. Como você está posicionado lá? O colega falou, produto fitness, mas legal, o mundo fitness é massa. É um mercado bilionário. Mas como você está posicionado lá? Como é que você vende? O Bruno falou assim, na área da nutrição, mas como é que você está lá? Como é que você está lá? Depende de como você se posiciona. Tem mercados, inevitavelmente. Não adianta falar, todo mercado é bom. Cacete, tem mercado que é muito melhor do que o outro. Quer ver? Eu vou dar um exemplo. Gente, no mundo imobiliário, o colega falou, eu vendo porta a porta e levo mais 3 vendedores. É ruim. Se você não escalar isso aí pra 100, 200 é ruim. Vai pra internet, filho. Deixa eu te falar, olha pra mim. Olha pra mim aqui. Olha pra mim aqui. Olha pra mim. Se você vende meias, porta em porta, eu sei que faz dinheiro, eu sei que você pode fazer até 1 milhão assim, mas escuta o que eu tô te falando. Isso é uma revelação divina pra você, querido. Vai pra internet, meu filho. Meu filho, vai pra internet. Vai pra internet. Leva essas vendas para os marketplaces. Vai vender esse negócio no Mercado Livre. Vai vender esse negócio nas plataformas, na Shopee, no Escambau. Querido, vai escalar esse negócio, meu querido. Vai escalar esse negócio. Modelo de negócio. Cara, tem modelo de negócio que me irrita. Modelo de negócio que me irrita. Que eu sei que o cara vai ralar e no final do mês, velho, não vai dar resultado. O colega falou, serviços digitais, muito genérico. Não dá nem pra comentar. Pode ser uma bosta, inclusive. Prestação de serviços digitais pode ser uma bosta. Depende de como fazer. Ensino receitas saudáveis. Lavanderia. Lavanderia é um belo nicho. E certamente se eu tivesse nele, eu iria fazer franquias ou uma rede própria de lavanderias para poder escalonar. Não é escalável, mas é escalonável. Produto escalável, você aumenta o faturamento e não necessariamente você aumenta o custo. Produto escalonável, você aumenta o faturamento, mas você tem que aumentar custo. Paulo, consultoria de imagem. Não é um big mercado. Mercado bom, dá pra fazer grana, mas não é um big mercado. Mas já vendi na Shopee, Paulo, mas o problema é que lá meus fornecedores também vendem. Ah, jura? Juro que lá tem concorrência? Eu sei, filho, mas o cara mais ruim da internet é melhor do que o cara que tá na rua. Não necessariamente, mas assim, você não precisa ser um grande cara na internet vendendo isso para você bater as pessoas que vendem no porta a porta por conta da ausência de escala. Sacou? O colega falou assim, comecei em loteamentos por sua causa. Moço, eu vou virar, pode anotar aí, uma das maiores referências do Brasil de loteamento e você é um dos maiores loteadores desse país. Porque é um supermercado, um mercado extraordinário. O colega falou assim, eu estou tentando descobrir.
Então, deixa eu falar uma coisa para você que está me assistindo ali, ó. O Alex falou assim, empresa de bicicleta. Legal, é um excelente nicho. Eu tô nele, né? Então posso falar. É um dos meus negócios. Multimilionário, diga de passagem. Agência de marketing. Posso falar para você? Com doce ou sem doce, eu falo para ele sobre agência de marketing. Com doce ou sem doce? Fala, responde para mim aqui, sobre agência de marketing. Com doce ou sem doce? Porque vocês que vão decidir. Falo com doce ou sem doce? Pro colega aí da agência de marketing. Com doce. Você continua mole, né, o Alex Oliveira? Sem doce, sem. Querido, posso falar uma parada pra você? Agência de marketing é uma bosta. Pra ela e uma bosta pra quem contrata ela. Paulo, mas tem exceção? Tem. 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 Tem exceção. Mas a regra é essa. A regra é essa. A regra. Vou te falar por quê. Eu vejo um monte de gente vendendo. Ah, vou ensinar, vou viralizar seu Instagram e tal. Aí eu vou no Instagram do cara, ele não viralizou nenhum dele. Eu falo, opa, peraí. Não é que não dê pra fazer, tem exceções, é o que eu tô falando. Mas você que tem agência de marketing, eu vou te dar uma dica agora. Não é dica, tá? Isso é mentoria, filho. É consultoria. Deixa eu te falar uma coisa. O colega falou, estética automotiva seria um ramo bom? Estética automotiva, vou falar com você depois dele. Presta atenção numa coisa aqui, olha pra mim. Você tem uma agência digital, vou te falar, ensinar uma coisa muito mais rentável. Você vai me amar depois de hoje se você aplicar isso. Você vai fazer o seguinte. Você vai encontrar uma ou duas pessoas que seja de verdade um expert. Tipo um cara como eu. Como eu é difícil encontrar. Mas tem muitas pessoas boas aí. Por exemplo, o Bruno aqui do Clube do Estilo é um extraordinário barbeiro. Mas o Bruno, ele não é um cara que investe tanto na internet. Então, se você já é uma agência de marketing, o que você faz? Pega um cara que já está fazendo as coisas na internet. Um cara que já está buscando, um cara que já até vende. Só que ele está precisando de alguém que fica ali 24 horas cuidando da rede social dele. Está 24 horas cuidando da rede social dele. Um cara que faça link de pagamento, um cara que faça páginas nas redes sociais, página de venda, um cara que cuida de copy. Porque como ele já é o estrategista e já está fazendo tudo, se você, agência de marketing, que sabe fazer tudo, o que acontece? Você entra, chega nesse cara e você vai falar assim, cara, o negócio é o seguinte, eu tenho uma agência de marketing e eu atendo 5, 8, 10 pessoas. Só que eu já entendi que o melhor jogo de todos, não é isso, o melhor jogo de todos é quando eu encontro pessoas extraordinárias e junto minhas habilidades extraordinárias. E eu quero te propor uma coisa. Bora fazer um teste de 3 meses juntos? Onde você me dá X de faturamento, 20%, 30%. Pode começar assim para não assustar o cara. Mas só do que a gente faturar mais a partir de hoje. Você topa. Cara, tá cheio de gente com 100 mil, 200 mil, 300 mil, 500 mil, com 1 milhão de seguidores desse jeito. Você aí da agência de marketing, escuta o que eu tô te falando. Vou até fazer aqui pra fazer mais, pra dar mais reações aqui no Insta. Ou não é assim, rapaz? Opa. Então os comandos aqui. Ô, gente, por que que eu tô falando? Eu já tive agência de marketing que trabalhava pra mim. Eu já tive agência, tô testando aqui, agência que trabalhava pra mim. Mas, deixa eu te falar, uma bosta.
Porque o cara não atende nem eu direito, nem a outra pessoa. E se ele se dedicasse a uma pessoa, ele entenderia que menos é mais. Você entende? Vocês entendem o jogo? Você tá maluco, moço. Ô, você tá louco, velho. Você tá doido, não... Você tá entendendo. Ó. Então, deixa eu te falar uma parada aqui. Você que tá me assistindo. É assim, né? Não. Bora, Instagram. Tô fazendo o movimento aqui, ó. A live com o Stanley deu certo. Então, você que tá me assistindo aqui, presta atenção numa parada. Agência mesmo. Se você for só mais um cliente de agência, não vai. Você pode pegar, por exemplo, o Wendel Carvalho e perguntar para ele. O Wendel Carvalho, ele falou assim... O Wendel Carvalho falou o seguinte... enquanto eu tava com a agência, eu parei nos 30 mil de faturamento. 30 mil. Então calcula por mês, aí quando você chegar lá no final do ano, deu 360. Aliás, um pouquinho mais, né? Desculpa. Não, é isso mesmo, né? 360. 30 mil vezes 10, 300, mais 60. 360 mil. Aí o Wendel, sem agência, ele mesmo fazendo. Subiu, pôs para 10 milhões, para 20, hoje faturou mais de 100 milhões por ano. Então, por quê? Porque precisa de dedicação intensa nesse jogo. Não dá para ser amador. Não dá para ficar de faz de conta. Você entende a parada? Então, você que está me assistindo aqui agora, você quer jogar que tipo de jogo? Jogo de gente grande ou gente pequena? Fala para mim. Fala para mim. Jogo de gente grande ou jogo de gente pequena? Dizendo o Fabrício que é só segurar. Bora ver. Ali, ó. Jogo de tubarão. Aliás, gente. A galerinha tava me perguntando mais cedo. Então eu vou responder aqui na live. Nesse sábado, eu vou fazer uma aula secreta. Essa não vai estar aberta. E é o seguinte. Como é que vai funcionar? Faz o L, foi boa. Você vai fazer o seguinte. Você quer faturar 10 a 50 mil vivendo do seu próprio negócio? Eu vou te dar 4 opções que não precisa de um centavo para você começar. Só que é o seguinte, digita sala aqui. E vai chegar um link para você de R$47 para você pagar. Cara, essa aula poderia cobrar tranquilamente R$1.000, porque vai ser uma super consultoria. E eu, inclusive, vou analisar alguns negócios. Então, digita sala. Quem digitar sala e pagar durante a live, se você pagar agora durante a live, inclusive, você vai ter presentinho. Ok? Se fizer o L, a live cai. Ó, digita sala, aí vai chegar um link. Aí você já vai lá e paga o link, tá? Perfeito? Teve gente quase chorando porque não participou da última, mas eu falo, a pessoa fica enrolando. Então digita aí já pra você garantir, já se prepara. Sábado às 9 às 12 horas. Já tô antecipando aqui. Perfeito? Sábado às 9 às 12. Ok? Ó. Isso, digita a sala aí e já paga o link que tá chegando pra vocês aí. Quem pagar já fala assim, já paguei. Qual o tema da aula, Paulo? Como faturar de 10 a 50 mil por mês em 2024 vivendo do seu negócio? Paulo, você é motivação. Vou começar a correr por causa de você. Esse ano vai ser pressão. Queridos, deixa eu falar uma coisa para vocês aqui. Ontem eu fiz um vídeo. E eu vou resumir para vocês aqui. Eu vou resumir para vocês aqui. Numa pergunta. Como é que tá a sua fome de vencer? Como é que tá a sua fome de dar certo?
Cara, eu sou contra o cara ficar acelerando na direção errada e se esforçar sem direção. Mas, cara, uma vez que você descubra o que você quer fazer, meu chapa, e por isso que eu falo, não dá ROI fazer o que não gosta. Porque quando você descobre o que você ama, sabe por que geralmente dá certo quando você descobre o que você ama? Porque você se dedica muito mais. Muito, muito, muito mais. Fala, bonito. Grande abraço, querido. É bom te ver na igreja. Foi muito mais. É, ontem eu tava falando com a minha esposa. Eu tava com ela na padaria. É, e lá em reunião. E aí eu tava falando o seguinte: Paulo, comecei a correr desde maio de 2023 aplicando seu método FIA 5. Parabéns, Brunão. Quero ver você na sala, hein, no sábado. E aí o que acontece? Eu tava falando pra minha esposa. Amor. Tem 20 e poucos anos que você me conhece e você vê que é muito raro você encontrar uma pessoa com muita fome. Vários de vocês aqui falam que tem fome de sucesso, mas você não aguenta uma semana comigo. Uma semana. No primeiro sábado você fala, eu tenho que ver a família. No primeiro domingo você fala assim, não, eu tô cansado. Cara, sinceramente, eu vi poucas pessoas nessa vida com fome de sucesso. Poucas. Porque, saca só uma parada. No primeiro desafio as pessoas param, no primeiro desafio as pessoas desistem, jogam a toalha. E você que está me assistindo aqui, quero que você entenda, 99% das pessoas não fracassam. Elas param antes do fracasso. Elas desistem. Cara, você quer de verdade mudar sua vida? Você tem que setar um grande objetivo hoje. E você tem que falar assim, hoje é o dia 1 de 365... que eu vou fazer isso aqui todos os dias para dar certo. Por exemplo, gente, eu falei pro meu professor o ano passado, que eu seria um jogador A, de avançado, né? No tênis tem 4 categorias: C, que é de iniciante, B, que é de intermediário, A, que é de avançado, e tem especial, que é de caras fora da curva, pessoa que poderia ter jogado profissional. Eu comecei a ter um ano e um mês, e eu falei pra ele que eu seria A. Na verdade, eu não falei que eu seria, eu falei, eu já sou A. Mesmo para as pessoas olhando, falando assim, esse cara é C/B. No máximo, C/B. Eu fui disputar um campeonato e ele falou, você tem que jogar na B. É a mesma que o Kaká vai jogar, é a mesma que o Denilson vai jogar, é a mesma que o fulano vai jogar. Eu falei, pois é, mas eu vou jogar na A. Você falou que é pra B, então eu vou pra A. Aí ele falou, Paulo, eu falei B. Falei A. Meu assessor tava perto, na época era outro rapaz, não era o Wesley. É B, eu falei, é A. Ele falou, cara, mas não é. Lá são pessoas acima do seu nível. Eu falei, exatamente isso que eu quero. Pessoas acima do meu nível. Acredite, se você jogar tênis comigo e eu começar a ganhar de você, eu não vou querer mais jogar com você. Não vou querer. Não vou querer. Sabe por quê, gente? Porque eu quero evoluir, velho. E pra evolução, você precisa de pressão.
Anota aí, evolução exige pressão. Aí o que acontece? Chegou no final do ano, gente, hoje é inquestionável que eu sou um tenista. Hoje não tem mais. Hoje não é mais que eu tô mentalizando. Eu sou um tenista classe A. Eu sou um tenista classe A hoje. E no ano passado, diga de passagem, na categoria 35+, cheguei a jogar semifinal. Esse ano vai ser o ano que eu vou arrebentar na categoria livre. Eu vou amassar os caras. Tenho certeza. Vou filmar para mostrar para vocês. Agora, esse ano, o meu objetivo é me tornar um tenista especial. Agora, cara, eu não tô simplesmente sendo um falso positivo. Tem pessoas que são falsas positivas. Tá cheio na vida e vários de vocês são assim. São falsos positivos. Paulo, o que é o falso positivo? É o cara que quer muita coisa na vida, mas não faz porra nenhuma. Ele quer muito, mas não faz nada. Presta atenção. Eu falei, eu vou ser um tenista especial. O que você tá fazendo para isso, Paulo? Simples. Em um ano, eu falei, eu sacarei 18.250 vezes. 18.250 vezes. Em um ano é o que eu vou sacar. No mínimo. Sacou? O que eu vou chegar no final desse ano? O que acontece? Como é que eu vou ser um tenista especial? Hoje, por exemplo, eu começo a treinar mais dois golpes. Hoje eu começo a treinar forehand e backhand e voleio. Forehand, backhand, voleio. Por quê? Já evolui bastante no saque, muito mesmo. Hoje eu tenho um saque de tenista avançado. E agora eu vou para uma batida que já está forte, mas eu vou para outro nível agora. Sacou? Repetição numa determinada direção. Observa uma coisa. Eu estou começando essas lives aqui nas 10 da manhã. Então você pode ver, ó, 60 pessoas, 70, 80. 5h57 da manhã, minha live já batia 200 pessoas, 250, 300 pessoas. Sem estar em lançamento, alguma coisa assim, que aí vai mais. Então, o começo é assim. Esse é o começo. Sacou? Só que, cara, eu sempre tô olhando o que vai acontecer se eu fizer 300 vezes a mesma coisa. Passa a fazer esse cálculo a partir de hoje. O que acontece se você fizer 300 vezes a mesma coisa? 300 dias seguidos. O que acontece, cara? Ei! O que acontece se você fizer 300 vezes seguidas? Nunca diga que você não é bom em alguma coisa antes de fazer 300 vezes seguidas. Sacou? Porque no começo, gente, as coisas tendem a dar errado. Mas é o universo testando você, é Deus testando você. Então, hoje é dia de recomeçar. Não interessa o quanto você já falhou, não interessa em que ponto da jornada você, inclusive, desistiu. E se você já pensou em parar. O que interessa é que hoje é possível e necessário recomeçar. Hoje é dia de recomeço. Hoje é dia de aceleração. Semana tá começando e, cara, ó, faca nos dentes, meu irmão, e vai pra cima, vai com energia. O Deus maravilhoso, do qual somos amigos, sempre que nos posicionamos, ele tá aí, ó, te deu mais um dia de vida. Ele te deu mais um dia de vida, velho. O que você quer mais? Você tá saudável. Tem pessoas que morreram ontem. Tem pessoas que estão lutando contra a morte no leito de hospital. Eu tô aqui saudável, você tá saudável. Glória
a Deus por isso. Vamos, senhores. Vamos fazer, inclusive, pelas pessoas que não conseguem fazer, que não têm saúde para fazer. Bora, vamos para cima. Bora fazer acontecer. Vai que dá. Coloca pressão aí para você gerar o seu primeiro milhão. Você viveu uma nova história. O colega falou assim, essa Ferrari que você está sentado me inspira muito também. Então, tá louco, cara. Quantas noites mal dormidas. Quantas dificuldades até chegar aqui, cara. Quantas? Meu Deus do céu. É, tem gente que só vê a Ferrari. Eu vejo eu acordando mais de 20 anos, 5 horas da manhã. Eu vejo mais de 20 anos dormindo depois da meia-noite. Acordando 5 e dormindo depois da meia-noite. Eu vejo mais de 2 mil livros lidos. Eu vejo críticas. Críticas e críticas e críticas. Eu vejo finais de semana onde o pessoal tava nas festas e eu tava ralando. Cara, eu vejo minha faculdade de direito, que eu pegava ônibus para ir assistir, ia dormindo, porque eu não aguentava, tão cansado. Eu dormia no ônibus, passava da parada. Quantas vezes eu passei da parada que eu tava morto de cansado? Mudei de faculdade 3 vezes porque não tinha dinheiro para pagar. Puta merda. Senhores, mesmo quando você descobre a direção, não é fácil. Não é fácil. Mas, cara, se você tá na direção certa, amigo. Cara, como eu tenho orgulho do Paulo Machado lá de trás. Muitas pessoas, elas admiram só o Paulo Machado de hoje. Porque vê o Paulo numa Ferrari, porque vê o Paulo num carro de corrida, porque vê o Paulo viajando 20, 10 países por ano e tal, que não sei o quê. Mas eu vou te falar. O Paulo Machado fodão mesmo. O mais foda é aquele lá. 21 anos de idade, quando eu comecei a dar aula. Quando eu comecei a dar aula, gente, eu só tinha um livro. Do Direito Constitucional do Alexandre de Moraes, que hoje é ministro supremo. Era um livro que tinha estragado a capa. E, cara, eu lembro que uma vez um cara me perguntou qual livro que eu lia, né? E eu falei Alexandre de Moraes, eu não sabia outro. Não sabia outro, porque não tinha dinheiro para comprar outro. Só que eu li aquele livro mais que todo mundo, eu sabia mais que todo mundo. Quantas vezes, minha mãe tá aí, ó, eu fui chamado de louco pela família. Alguns falaram assim, vamos internar o Paulo, porque ele deve estar doido. Mas, vou te falar, tô só começando ainda. Tô em 0,00001% daquilo que Deus tem preparado e prometeu. Mas nós já avançamos bastante, amigo. Já avançamos bastante. Não é que eu seja fã de determinadas pessoas aqui do condomínio, mas, cara, morar no mesmo condomínio de Patrícia Bravanel, filha de Silvio Santos, você entende a distância que era? De donos de empresas de 50 bilhões, agora mesmo passei em frente a uma casa ali de 100 milhões, você tá louco? Jesus amado. Ó, você que quer ter uma reunião estratégica com o meu time hoje, inclusive quer participar dos negócios milionários que vai ter o final do mês, a live vai acabar em 50 segundos. Coloca seu DDD e número aqui, que o pessoal do meu time vai te chamar hoje. Coloca aí, você tem alguns segundos só pra colocar DDD e número. Começar um negócio milionário é para quem quer fazer de 100 mil a 1 milhão de reais por mês. É jogo de gente grande. Se você não tem esse objetivo, nem pensa. Vou agradecer aqui 20 segundos. Deus, muito obrigado por essa live. Muito obrigado por todos que passaram por aqui. Que cada um saia daqui ricamente abençoado, altamente favorecido, profundamente amado. Que a graça do Senhor invada o coração de cada um.
e que todos saiam daqui ricamente abençoados, altamente favorecidos, profundamente amados. Tamo junto, gente. Vamos ligar para vocês agora.